Agora a gente fala de mais um capítulo do caso Jaguar, que revolta Santa Catarina e que agora tem um novo episódio. É que a Justiça, Cibele, autorizou o uso de um vídeo para detectar uma nova irregularidade deste suspeito de provocar o acidente, Cibele. Pois é, Fernando. E aí a gente vai conversar agora com a Grace Zimel, que tem as informações sobre essa novidade, né, em relação ao caso do motorista do Jaguar. O que vai ser investigado então, Grace? Bom dia para você. Boa tarde, Cibele, Fernando, boa tarde a todos que acompanham ao SBT Meio Dia. Pois é, mais um capítulo aí do caso Jaguar, porque agora o Ministério Público ele está investigando um suposto descumprimento de medida cautelar de Evânio Prestini, que é o motorista aí do Jaguar, que aconteceu aquele acidente no dia 23 de fevereiro do ano passado, onde duas jovens perderam a vida. Conforme então esse novo capítulo aí, o Ministério Público agora, a juíza então, deve analisar se no dia 21 de fevereiro o Evânio esteve em um condomínio de Balneário Camboriú. Isso foi uma denúncia anônima recebida pelo Ministério Público de que o Evânio então estaria nesse condomínio. O réu, lembrando que ele estava preso, ele foi solto em julho do ano passado, mas ele teve a liberdade provisória concedida, mas precisava ir cumprir algumas medidas. Uma delas era justamente o recolhimento dele em dias de semana, no horário que compreende das 8 horas da noite às 6 horas da manhã. E nos dias de folga, então, esse período de reclusão, ele deve ser integral. Acontece, então, que conforme essa denúncia, no dia 21 de janeiro, ele foi visto aí nas piscinas desse edifício em Balneário Camboriú, local em que ele já tinha solicitado para a justiça para passar as festas de fim de ano, mas ele teve esse pedido negado. Então, nesse dia, no dia 21 de janeiro, a Polícia Militar de Guaramirim esteve, inclusive, no local onde o Evânio mora e no local de trabalho, né, que é o mesmo, lá em Guaramirim, e não encontrou ele lá. Ele foi informado de que Evânio não estava, que ele estaria em uma reunião e que ninguém sabia onde seria essa reunião. Depois de toda essa situação, então, foi que a juíza resolveu que vai pedir sim, já pediu, inclusive, para o edifício, para disponibilizar aí essas imagens desse período que compreende do dia 19 de janeiro até o dia 22, para ver se Evânio esteve realmente em Balneário Camboriú nessa data. A defesa do Evânio alega que ele não tem restrição de deslocamento, desde que respeite o horário, e a defesa também disse para o Ministério Público que desconhece os motivos pelos quais a Polícia Militar esteve em Guaramirim nessa data. Lembrando que se esse descumprimento de medida cautelar, ele for comprovado, o Evânio ele pode voltar para a prisão ou então ele pode ser obrigado aí a usar a tornozeleira eletrônica. Mais um capítulo aí do caso Jaguar que a gente acompanha desde perto, desde o início, completou um ano inclusive agora, no dia 23 de janeiro, a juíza determinou que ele vai a júri popular, mas a defesa aí tenta reverter essa situação na justiça, por isso a gente não tem ainda uma data pro júri. Eu falo aqui ao vivo do Fórum de Blumenau, onde hoje também acontece um importante julgamento de um caso de homicídio hediondo que aconteceu em 2018, o homicídio e esquartejamento de Edson de Melo Nascimento. Nesse momento, então, acontece o júri popular de Marco Aurélio Gonçalves. O júri começou às 9 horas da manhã e deve se estender durante o dia de hoje. Junto com o Marco, outras 8 suspeitos também, né, estão sendo julgados aí por esse crime. Uma mulher já foi no ano passado, inclusive, julgada e vai ter que cumprir a pena aí de 27 anos e 3 meses de prisão. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Grace, com as informações ao vivo de Blumenau, trazendo aí o que hoje, né, é pauta em Blumenau e ali no júri. A gente começa com esse caso do Evânio Prestini. Quer dizer, ele é o principal suspeito de cometer o acidente onde 3 jovens morreram. Inclusive, imagens do carro dele completamente descontrolado, pegando pistas contrárias. Agora é o seguinte, ele foi preso na época, acabou ganhando a liberdade e a informação que a gente tem é que ele estaria descumprindo essa determinação de não sair de Guaramirim. A gente traz a confirmação agora de que o Ministério Público já autorizou o início da investigação para saber se de fato o suspeito teria saído da cidade
o que, segundo a justiça, ele não pode fazer, e passado o verão, pelo menos as festas de fim de ano, em Balneário Camboriú. Ele teria sido visto nas piscinas do prédio. Isso tudo pode implicar nesse processo, onde ele, caso confirmado, segundo a justiça, poderia voltar para a prisão se estivesse descumprindo esta determinação de não sair do endereço repassado para a justiça.